a vida do Pedro Sampaio Correia é um conjunto de incoerências políticas. A única coerência que tem é ser contra o PSD e a favor da esquerda. Pacheco Pereira está muito mais perto das ideias de Marisa Matias, de facto, do que está das do PSD ou do centro-direita em Portugal.